Essa tempestade foi permissão de Deus para mudar a tua rota. Diga: se essa tempestade não chega, tu continuaria besta do mesmo jeito, tu continuaria otário do mesmo jeito, tu continuaria Zé Mané do mesmo jeito. Mas agora que ela veio, acorda, desperta. Deus permitiu essa tempestade para abrir seus olhos, para mostrar quem é e quem não é. Porque em Betsaida tinha morte, mas em Genezaré tem vitória. Levante a mão para adorar, levante a mão para adorar, porque assim diz o Senhor: essa tempestade foi eu que permiti para corrigir tua rota.